Oi, gente, meu nome é Christian Dunker, eu sou psicanalista, professor do Instituto de Psicologia da USP e eu tenho um canal no YouTube, o Christian Dunker, onde eu respondo perguntas sobre psicanálise, sobre filosofia, sobre psicopatologia, cinema, política. Então, convido vocês a se inscrever no meu canal e a assistir o conteúdo dele aqui no 247, o querido 247, que está nesse projeto tão importante de compartilhamento, de saber e de abertura de mundos. Obrigado. Bem-vindos ao nosso canal YouTube, nesse Falando Nisso de hoje, com a pergunta dupla de Renato Araújo Júnior. Excelente vídeo, professor. Gostaria que o senhor pudesse falar um pouco sobre o qual ou quais afetos estão relacionados ao gozo. Obrigado, feliz ano novo. Feliz ano novo, Renato. Que eu vou ligar com a pergunta da Natália Trevisan. Oi, professor, você poderia falar só do ressentimento da sociedade atual? Te adoro, beijos. Beijos, Natália. Também te adoro, ainda que não te conheça. E é uma pergunta interessante porque vai ligar, né, esse conceito tão extenso e indeterminado na obra do Lacan, que é o conceito de gozo, né, jouissance, com a experiência material, concreta, corporal dos afetos. Né? E quando você me pergunta sobre o ressentimento, eu vou dizer que o ressentimento é uma patologia dos afetos, ou da circulação dos afetos, ou da partilha social dos afetos, que é uma definição que eu acho muito pertinente para o sentimento. Inclusive na dimensão em que os sentimentos mentem, né? De que os sentimentos são incertos, que eles são transformados, eles aparecem de maneira deformada, então o único afeto que não mente seria angústia. E de fato a angústia é um primeiro contraponto ao gozo. Há uma espécie de litoral entre angústia e gozo, ainda que existam situações onde o gozo se apropria da própria angústia. São aquelas pessoas que parecem assim gostar de se angustiar, que não conseguem viver sem procurar focos de angústia, ou do que o Freud chamava de Schuldgefühl, né? O sentimento inconsciente de culpa. Mas vamos lembrar então que o gozo, ele é uma experiência, se é que é uma experiência, né? Que envolve a interpretação, a leitura, o fora do corpo, do que acontece no outro, né? E o retorno disso sobre o sujeito. Uma experiência que envolve, assim, repetição, né? Então, a tentativa de retomar um prazer que se perdeu, isso, bom, esse perdido, Lacan vai nomear em algum momento de gozo. E o gozo também tem que ver com um excesso, tem que ver com a transgressão de um certo limite constituído, às vezes, pelo próprio prazer. Então, tendo isso em mente, eu vou propor um pequeno recorrido sobre essa questão no Lacan. Em 54, 55, do Seminário 2, ele dizia o seguinte: quantidades que o Freud teria explorado com a noção de libido, que vocês não sabem medir, que não sabem o que é, mas que sempre supõem como estando aí. É o que a gente faz com os afetos também. Essa noção quantitativa permite a vocês unificar as variações dos efeitos qualitativos e dar coerência à sua sucessão. Então aqui o Lacan está aludindo a uma parte da teoria dos afetos no Freud. Né? Vamos considerar assim: há um primeiro nível em que a quantidade, ela se registra, ela se inscreve como prazer ou desprazer. E há um contínuo nessa série. Né? E o excesso de prazer pode ser sentido como desprazer. Essa variação que pode ser medida a partir desse conceito conjectural, que é o conceito de libido, ela passa por uma primeira qualificação. E aí a gente vai ter, de fato, os afetos experimentados no eu. Né? A alegria, o medo, a raiva, a dor. Né? São exemplos de como, nesse contínuo entre prazer e desprazer, a gente tem traduções para qualidades diferentes que acontecem no nível do eu. Então aí a gente pode responder a tua pergunta dizendo assim: todos os afetos têm um correlato em termos de gozo. Todos os afetos podem ser vividos com uma repetição, com um exagero, com um excesso, podem ser vividos como a recuperação de um afeto uma vez experimentado, desde que se considere que esse afeto é apenas um correlato egóico da libido. Em 1960,
no seminário sobre a ética, o Lacan vai dizer: pois é, o prazer é o que introduz no gozo os seus limites. Numa outra perspectiva, a gente poderia dizer assim: ah, mas existe uma dimensão do gozo que justamente interfere ou emana do fato dele não ter passado por essa qualificação. É a dimensão que a gente tem estudado, né, em termos da alexitimia, incapacidade de nomear o que se está sentindo. Que afeto é esse que me habita? Ah, não sei dizê-lo. Esse déficit de nomeação, essa sensorialização, essa transformação de um afeto em algo, vamos dizer assim, da ordem da dor ou do prazer e do desprazer, tem que ver com justamente essa barreira que o prazer pode introduzir no gozo, né? Limitando, portanto, o gozo. Em 1962-63, ele vai dizer: convém lembrar que ela, essa função de um objeto causa desejo, do objeto A, é corpo e que somos objetais, o que significa que não somos objetos do desejo, senão como corpo. Né? Então aqui tem uma articulação muito interessante entre os afetos, né? Aquilo que nos afeta, aquilo que ecoa em nós, aquilo que se combina com o eco das pulsões, e ela introduz uma mediação muito, muito sensível na própria experiência dos afetos. Me parece que o que o Lacan está criticando nos afetos, quando ele diz que esses afetos são mentirosos, é justamente imaginar que eles não estão atravessados por mediações do significante, por mediações da palavra, por mediações das representações, por mediações das nomeações, ou seja, de que tudo aquilo que acontece no corpo possui uma espécie assim de verdade, de autenticidade, que seria estranho à linguagem. Não é bem assim, não é bem assim para os afetos, não é bem assim para o gozo. Em 69 ele vai voltar a essa ideia, dizendo: não há outra coisa a dizer, não forçosamente a dor, e sim ao desprazer, que não quer dizer outra coisa senão o gozo. Então aqui a gente pode associar o gozo, sim, com um certo tipo de afeto, que são aqueles afetos que nos causam desprazer. Mas que afetos são esses? Né? A gente poderia pensar assim: são aqueles que moralmente a gente construiu como reprováveis, sei lá, para uma cultura a inveja, para outra a vergonha, para outra a culpa, para outra o medo. Aqueles que num determinado universo de partilha de afetos são condenáveis e, portanto, quando você os experimenta, e eles vêm acompanhados de um desprazer. Esse desprazer, esse a mais no afeto, a gente pode dizer: olha, ele está conectado com a economia do gozo. Há também afetos que se tornam desprazerosos porque elas são assim, excessivamente estimulados, né? Quando os nossos antigos diziam, né, quem ri demais no dia seguinte vai chorar, né? Aquela criança que está muito esfuziante, que está tomada por um determinado afeto, no dia seguinte ela parece reviver ou experimentar um rebote daquilo, às vezes como culpa, às vezes como introspecção, às vezes como um certo cansaço daquela experiência de afeto. Né? Então vocês percebem aí como ressentimento, né? O ressentimento que pode estar ligado ao ódio, pode estar ligado ao medo, pode estar ligado inclusive ao prazer demasiado que você acha que o outro está tendo com você, ou aquele fragmento de gozo que você, que a sua fantasia supõe que o outro raptou de você, e esse vai estar então envolto, associado com certas deformações específicas dos afetos. Afetos que não se transformam, afetos enrijecidos, afetos que se repetem, afetos que são refratários a transformações na realidade, às palavras do outro, como se o sujeito então tivesse fixado numa mesma experiência de afeto, que está ligado àquela situação, que está ligado àquela palavra, que está ligado àquela lembrança, e dali ele não sai. Né? A gente está vivendo experiências políticas onde o ressentimento e o gozo por trás do ressentimento e o estímulo do ressentimento como fator político se tornou muito evidente. Uma última menção ao Lacan estaria aqui no texto de 1970, Radiofonie, quando ele faz outra ilação sobre o gozo e os afetos. Quando ele diz assim: volta ao primeiro corpo, o corpo simbólico, que convém entender como nenhuma metáfora. Prova disso é que nada senão ele isola o corpo a ser tomado no sentido ingênuo. Isto é,
aquele sobre o qual o ser que nele se apoia não sabe que é a linguagem que lhe o confere. Né? Quer dizer, isso vale então para o que a gente está falando sobre os afetos. Né? Eles são vividos no corpo, eles são vividos como se estivessem além ou aquém da linguagem, mas não é nada disso. Eles estão estruturados, eles estão condicionados pelo simbólico. O primeiro corpo faz o segundo por se incorporar nele. Então temos o segundo corpo. Daí o incorpóreo que fica marcando o primeiro, desde o momento seguinte a sua incorporação. Aqui vem a parte que me interessa. Mas é incorporada que a estrutura faz o afeto. É incorporada, né, é tomada no corpo, né, a estrutura toma o corpo, ela organiza o corpo. Inclusive isso explica por que nossa experiência de corpo ela é tão dissonante, ela é tão diferente do que o outro vê na nossa própria experiência. Por isso explica como a corporeidade é muito mais do que essa geometria de imagens superficiais que nós temos sobre nós mesmos. É incorporada, ou seja, com a fantasia, com o simbólico, que a estrutura faz o afeto. Né? Quer dizer, ele é produzido pela estrutura, nem mais nem menos. O afeto a ser tomado apenas a partir do que se articula do ser. Veja aqui de novo Lacan fazendo essa referência, essa brincadeira com a ideia do ser, né? Quer dizer, esse que se articula no corpo. Só tendo ali ser de fato por ser dito de algum lugar, né? Então, ali onde você pensa que há a imediaticidade do afeto e do corpo, ele diz, não, mas isso só se dá assim porque isso é dito e dito de algum lugar, confirmando essa tese, né, muito forte do Lacan de que os afetos são mediados pela linguagem. Se você quer se aprofundar assim, na metapsicologia desse problema, eu recomendo um artigo que publiquei com o meu querido amigo Thiago Ravanello sobre afeto e linguagem em Freud e Lacan. Está disponível aí no YouTube e também pela internet. Bom, afetados, emocionados, sentimentos divididos e partilhados, por hoje é só. Thank you.